Fala rapaziada do canal, se liga só. Estamos aqui no melhor CT do país e do mundo, Dark House. Você que caiu nesse vídeo hoje, olha só, tem uma informação muito foda pra você que quer ver um treino pesado, muito foda, puxado diretamente pelo Bruninho. 10, vai! Calma. Vai, imagine que o tio tá com outra gatinha, vai! Bora! 5, 4, 3, 2, boa! Não, detalhe que eu tô aqui do lado e não parou de doer a minha ainda. Agora fodeu! 1, 2, 3, 4, 5, 3, 5, 2, 1. Caralho, que contagem, hein, moleque? Não sei se eu tô gostando ou não. Crossfitters, pelo amor de Deus, deixa comentário aí no vídeo que vocês querem ver esse vídeo. Não deixa eles fugirem, não deixa eles fugirem. Vocês irão gostar. Ó, imagina o Brunão no box. Desafio muito pesado hoje, bodybuilder versus crossfit, com nossa nova integrante do time, Carol Robo, atleta profissional. E aqui ao meu lado, a Linha Tiqueira. E hoje, meu irmão, você que tá querendo um treino pesado, desafiador, vem com o Bruninho, o seu gino mais lindo do canal, que hoje o bicho pega. Eu já vou tomar uma dose do Hilger, do melhor pré-treino da vida, do meu sabor favorito aqui de bubblegum, porque, né, vai ser um treino de força, né, Bruno? Treino. Qual sabor? Bubblegum. O que é isso, né? É de chicletinho. Ai, eu não sabia dessa parada, eu tenho que aprender isso aí. É do inglês, né, isso aí? Tá acostumado a tomar, Carol? Esse, eu tomo esse mesmo. Você exatamente esse mesmo. Ele é maravilhoso, né? Ele dá a energia e a força que você precisa, sem você ficar super ventilando. Você acabou o treino, ele já fez o efeito e fez você continuar do começo até o fim com a mesma performance durante todo o treino. É por isso que eu não deixo de tomar. Ah não, Bruno! Eu sou Dark, mas eu vou tomar só uma beiradinha. Meu Deus do céu. Qual que é a necessidade? Mano, ele tomou café. Ele acabou de tomar um baldinho de café. Colocou o chuponezinho de lado. Meu e agora Deus tomou do céu. Dá pra cancelar esse treino? Se cancelar, ferrou, Bruno. Lascou-se. Eita. Rapaziada, você deve estar se perguntando qual é a diferença de um treino de bodybuilder e de crossfit. Nada melhor que a Carol explicar pra vocês qual é essa diferença. Carol, fala pra rapaziada. Bom, acho que a maior diferença é no crossfit a gente trabalha capacidades físicas no geral e o corpo como um todo. E muito diferente da musculação, que trabalha a musculatura isolada. As duas têm objetivos diferentes, né? Crossfit é performance atlética e a musculação é mais estético. Por mais que a gente, ainda mais mulher, né, gosta de ter uma estética legal e tal, então hoje é meio que tem uma busca dos dois lados, assim, a mulher mesmo, a mulher que treina crossfit, ela quer ter uma estética legal. Então, dependendo do nível de crossfit que você treina, se você faz um crossfit competitivo, você precisa sim fazer um trabalho de musculação. Não tem como fazer isso, né, separado, mas eu acho que a maior diferença é essa questão da gente trabalhar o músculo isolado e, né, a cadeia muscular completa. Sim, o que eu falo pra todo mundo, independente do esporte que você pratica, a musculação ela tem que ter tua base, né, pra você proteger também articulações, os seus ossos, enfim. Então qualquer esporte, se você corre, se você é crossfit, se você faz luta, no mínimo duas vezes por semana você tem que ter a base de musculação pra criar ali a base de massa muscular, né, Carol? Musculação independente é base pra tudo. Teve muita gente que não entendia direito o que era crossfit no começo e tal, e acabava fazendo comparação, é melhor ou pior. Não tem melhor ou pior, o crossfit ele depende da mesma base que é a musculação. Musculação é base para qualquer outra modalidade, principalmente competitiva, né? Não tem como você trabalhar força se você não faz musculação. Sem mais conversas, vambora. Oi. Nove. Boa. Carol. É isso. Caraca, já matou cinquentinha já. Já foi cinquentinha. Matou cinquentinha aí. 50 centavos. Sem fazer careta. Eu faço careta. 50 centavos depositado. Não, mas eu não vou fazer mais nada, né? A intenção é daqui uma semaninha, né? Ah, está lembrando do treino de perna. 5. 6. 7. 8. Dois. Puta merda, meu Deus! Ah, até eu senti. Já começou, já era aquele jeito. Nossa.
Carregado quando a gente é criança, que você anda de bicicleta e fica com a perna explodindo, tu já tá assim, ó. Aqui. O que a gente vai fazer? Jogar bastante volume de repetições, a gente vai fazer 15 movimentos, fazendo isometria de 2 segundos. Eu vou dar esse descanso entre aspas com tensão, ela vai. Esse músculo, quando a gente fica com o pé lá dentro, sem estender ele, ele vai manter tensionado o tempo todo, com a sensação de formigamento. A gente vai fazer mais 10 movimentos direto, o mesmo esquema de novo, 5 segundos e 15 movimentos com pico. Vai. Todo mundo treina assim ou é só a gente que tá fazendo isso hoje? Eu acho que a gente às vezes treina muito pior. Não, gente, não tá certo. Não tem tá dias certo. Que são piores que os outros. Tem dias que são muito piores. Tem 15 Bora. Dias, Carol, tem 15 dias. 2 segundos, vem. Segurou? 1, 2, vamos. 3, 4, 5, 6, vambora. 7, 8, tá só. 9, 10, vamos. 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 2, chuta 10, vai, no ódio, 10, vai. Calma. Vai, imagina que o tio tá com outra gatinha, vai! Agora vai! Agora fodeu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, respirou 5, 4, 3, 2, 15, vem, 15, bora, vai. Vamos. Violeta, vamos. Perder esse desafio tá fudido, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, forte, 2, boa. Ei, garota! A bicha tá muito louca. Mas também depois que você falou, como não ficar violenta, né? Se fosse você, eu tinha medo, né? Você não sabe qual foi a motivação. Eu ouvi do nome, irmão. Imagina tinha conta gatinha, filho. Fiz até mais. Nossa. Violenta, mulher. Essa mulher é braba. Só faca no sovaco. Ganhou mais 4 centímetros. Ganhou mais 4 centímetros de perna já. Eu tinha que ganhar 7 quilos de massa magra em 2 meses. Eu vou ganhar tudo hoje. Tudo hoje. É isso. Vamos nutrir. 2. Isso. 3. Acabou. 4. 5, excelente. 6, 7, muito bom. 8, vamos. 9, não para. 10, 2, vamos. 1, mais uma. 2, ficou. 5, 4, 3, 2, explodiu 10, vai na violência. Bora, Carol, na raiva. Vai, 1, campeã. 2, 3, lá no alto. 4, perna, 5. 6, forte, 7, 8, 9, boa, 5, 4, 3, 2, 0, 2, 2 lá no alto, vai, 2 lá no alto, vai, foi forte, vamos, vai que eu tô contigo, vai, foi, bora Carol, vamos, 1, 2, 3, lá no alto, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, boa, puta! Pode, Carol! Eu tô derretida. O cabelo começou bom, dois já tá cagando. 12 segurando. Dois versos, dois... Isso. Qual que é a motivação da vez agora? Tem que ser a motivação na hora que não estiver subindo mais, não. Aí ele solta. Te traiu com o macho. Vai. Aí fudeu, vai. Aí é muito pesado, né? 1, 2, 3, 4, olha só. 5, 6, vamos. 7, segura. 8, isso. 9, 10, mais 2. 1, boa, 5. 4, 3, 2, chuta 10, vai. Violência, foi? Foi? Calma. Foi, ele tá deitado agora com o peão, vai. Cãibra, velho. Ele tá deitado agora na tua cama com o peão, não, vai. Puta vai, velho. 2, lá no alto. 3, 4, 5, 6, é isso. 7, 8, 9, boa. Puta que pariu. 4, 3, 2, 1. 12, foi, vai. Calma. Já mata. Vai! Vamos! Tô dando cãibra! Foi!
12. 1, 2, 3. Sozinho, lá no alto. 5, 6, 7. Vai! Ei! É isso. Deu certo a motivação. Motivação violenta que deu hoje. Falei pra ela que a última série. Imagina que o tio tá com outro macho na tua cama. Deu bom. Acho que a motivação é a primeira que eu dei pra ela foi ele com outra. Agora a última série foi com o peão. Não. Essa aí é sacanagem. Outro macho. Misericórdia. Aí ferrou, velho. E aí, dona Eri, quem que vai ficar até o final nesse desafio? Ih, eu achei que a Aline ia só passar, tá ferrando junto. Ah, pois é. Rapaz, eu peguei fiquei de surpresa. E o Brunão? O Brunão fica só... Não, eu sou o treinador, porra. Entendi. O Brunão vai ter a vez. Eu tomei uns aditivos aí hoje, eu tô como? Entendi. Ah! Puxar treino é treinando, né? É. Normalmente faço com mais do que isso, mas não sei como que a perna tá agora. Mas a gente pode tentar, não, pode colocar mais não uma. Tá, a minha não tá. Eu sei já, não tá. Então vamos botar duas placas, vamos ver como é que tá. É, vamos ver como que tá. Porque já tá bem inchadinha. Cada exercício é uma motivação diferente. Tô pensando em uma já. É porque a Carol não tem muita intimidade ainda, mas... Até o fim do treino, na metade do treino eu vou ter já. Cinco, quero cinco. Desce. Vai, cinco forte. Lá embaixo. Um, desce. Descer. Ajuda a subir. Vambora, confia, vai. Vai. Vai, acho que vai. Um, desceu, ó, não pensa, acelera. Dois, desce. Deixa o joelho pra fora, vai. Três, só mais duas, desceu. Duas, vai embaixo. Vai embaixo, mais uma. Mano, minha perna não tá dobrando. Vem cá, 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 vem cá. Não acabou não, vem. Venha. Segura aqui. De boa, de boa. Pronto, aquele batizado qualidade. Não, Zé, não tem segunda série disso aqui. Um papo reto. Vou te dar mais, como é o nome do bagulho? Future. Hã? Qual é o sabor? Bubblegum. Segura. Bora, segura. 30 segundos. Bora. Caralho, 30 segundos. Fica! Infinito. Fica. Vamos, Carol. Com respeito. Estufa o peito, fica? Bora. Pega a cabeça. Postura, mulher isso empoderada. Aí, porra, bora. É isso. Segura, tá fácil. Bora, fácil, porra. Fácil, aqui, fácil. A, aqui é a categoria 31, nós três. Vai, 15 é segundos, 15 segundos. Bora, 10, aguenta. Fácil. 9, 8, é isso que eu quero. 5, bora. 4, 3, 2. Aí! Boa, porra! Sério, eu não volto mais. Mano, como é que foi o... Caraca, você lançou uma agora que foi muito boa, velho. Eu lancei? Não consegui lembrar agora. Não, a Aline lançou uma mulher empoderada. Empoderada? Não, é que eu falo para as minhas alunas, vai. Louco, você fica aqui assim, ó. Não, poder. Estou vamos ver bem, a mulher empoderada. Vamos ver agora. 4. 3. Isso. 2. Quero 5. 1. 2. 3. 4. Quero uma. Lá embaixo. Como assim, lá embaixo? Tá, vai, tem uma, vai. Destrave, vai a porra do bagulho, vai. Um. Foi. Vai ver um minutinho aqui, qualidade. O relógio dele tá quebrado, né? Esse um minuto dele aí tem... Ó, aquele bichinho ali, ó. Tá vendo errado, tá muito mais que um minuto isso daí. Ixi, aí... Caralho, o pessoal tá me tirando de... que não estuda inglês, ainda o bicho não sabe ler agora. Fudeu. Sabe a nada mais. Vai, vai, coração, vai, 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 vai. Meu foi. Deus. Mulher empoderada, gata. Lança essa. Não é mulher empoderada. Quero ver essa. Isso, quero isso. Bora. Porque as inimigas estão no canal tudo torcendo contra. Não vai nessa que tá torcendo querendo, não. Vai. Isso, mantém. Vambora. Bora. Gente, a perna bate asa agora, é? Bora, fica. Deu nem 30 segundos aí. Aí, tô mentindo? Deu sim, não vai dar agora. Fica. Ah! Se tu perder essa competição aqui, tá fodida demais. Fica. Bora. Ai. Bora. Bora. Mano, o tia tá com duas fêmeas na tua cama agora. Vai. Fica. Vai deixar elas ficar na cama. Só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho, fica. Ah! Vai. 10, tá acabando. 9, 8, 7, 8. 7, 3, 5,
2, 1. Ai, caralho, que contagem, hein, moleque? Contagem, pega essa contagem. Cara, não sei se eu tô gostando ou não. Eu ainda tô meio indeciso ainda, né? Entendi. Tô meio indeciso, eu tô gostando desse treino. É isso. E aí, você está gostando? Eu acho que o pessoal de casa está gostando, então já tem que fazer o quê, Bruno? Deixa o like, comentário, ativa o sininho para receber as notificações. 9. 10. 9. 8. 10. 7. Mais, lá embaixo, vai. Isso, 6. Melhor de todos, é a última série. 5. Bora, Carol. Vamos. 4. 3. Mais 2. 1. Agora eu vou matar 5, vai, pra finalizar. Foi, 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 foi. Vai, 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 tudinho, completo, eu ajudo. Vai, bora, eu ajudo. Bora, 1. Isso. Vamos, toque, toque, toque. Vem, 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 não para, não para. 3, desce. Vamos fechar de joelho, vai, vai. Viu que vai falhar, acelera. 2. Vamos, vamos. Foi. Mais uma. A última, bora. Ai, não dá mais. Vai. 1 minuto de isometria, qualidade. Melhor de todas, peitinho estufado, empoderada, vambora. Empoderamento agora, né? A palavra da linha, agora tô só repetindo. Bora. É a última série aqui, melhor de todas. Vambora. Pensa que tu vai arrebentar a linha no próximo treino. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 3, 3. Caralho, que mal, moleque. Até eu fiquei com vontade de treinar agora. Lógico que veio. Tem uma pergunta. Eu vou ter oportunidade de vingança? Vai. É isso que ouvimos? Crossfit versus bodybuilding? Mano, meu vai demorar 2 minutos. Esse meu parabéns. 2 minutos? Meu pulmãozão. 2 minutos tá sendo otimista. Bem otimista. Na airbike? Na airbike dá pra fazer muita coisa. Não, 2 minutos fiz. Não, 30, então. Ó, 2 minutos dá pra fazer uma Frank, é 21, 15, 9 de thruster e barra. Dá pra fazer 45 barras e 45 thruster em 2 minutos. Olha isso. Entendeu? Thrusters. 2 minutos tem que, é segundo, o seu descanso com, da musculação. Com barra tem que ser com 5 ligas no meu pé. Hein? 2 minutos é o descanso que ele dá entre as séries de musculação. Em 2 minutos a Carol falou que faz 45 barras. Mano, 45 por favor, eu preciso ver isso. Mano, mas eu não consigo não. Não, só um round. Não tem opção. Gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vou explicar pra vocês. Vem aqui. Não vai ter explicação. Se eu acelerar muito o bichinho aqui, eu não consigo nem respirar pra voltar. Você não mandei? Se eu apagar nem com o músculo de voltar. Do mesmo jeito que a gente tá respeitando as limitações da Carol, a gente respeita o seu, até onde você aguenta. Então não vai adiantar nada. Vai fazer sim. Uma barra e descansar 10 minutos. Então a galera vai ver. Bruno no box de crossfit. Motivação pra última, por favor. É o mental, porque a perna já não vai mais. O músculo já não vai mais. É a mente que tem que mandar agora. A perna tá travada já. Tá pegando tua melhor amiga. Nossa, aí você pode, hein, Bruno? Bruno, Bruno. Caralho, né? Meu Deus do céu. 4. Bora. Pode dar lá, vamos lá embaixo. Vai. Vamos. 7. 8. Isso. 9. Violenta. 10. Vambora. Só 10. 1. 2. 3. 4. Vai, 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 vai. 5. 6. 7. Só 3. Isso. 3. 2. 1! Venha! Vai botar tua alma aqui agora. Empoderada, não quero saber. Fica. Não, desce mais. Aí. Agora, ficou. 20 segundos. Mantém. Mantém. Vambora, é a última série. Vai, deixa a perna ferver aí, vai. 7, 6, 5, a perna dela, Branca, como tá? 4, 3, 3, 2, 2. Vai com essas graças. Isso. Deixa eu tirar uma dúvida real agora. Tipo, eu sei que não tem um número certo de exercícios, mas o objetivo não é levar o músculo à fadiga. Então, assim, às vezes, se fizer 3 exercícios e você conseguir chegar no seu objetivo. Porque quanto mais condicionado, mais vai demorar pra você chegar nessa... Tipo, pra você tem que fazer quantos exercícios de perna? Normalmente 4.
quarto exercício. Normalmente para grupo muscular, eu sempre. Hoje eu mudei um pouco a técnica, o modo de treinar, porque eu posso de algumas lesões durante alguns anos e tudo. Mas antigamente era muita carga o ano inteiro, então isso foi ficando lesivo a cada ano que passava. Então hoje eu mudei tudo por conta do novo treinador que eu estou hoje, ele passou a técnica dele, trabalhou mais esse tipo de variação. Mais volume de repetições, mais cadência, mais isometria, ele faz essa diversidade durante todo o treino. Deixa o treino ser intenso da mesma forma, mas não carga 100% toda vez. E o tempo de descanso é bem menos. Você acaba desenvolvendo resistência de força também, né? Não só força, tipo, você precisa... Então eu mudei isso muito, mas normalmente eu faço entre 22 a 25 séries por grupo muscular. Eu tenho, por exemplo, eu faço força na minha planilha de treino, mas como o corpo já está muito acostumado com o estímulo de treino, eu vou te falar, a gente fez dois exercícios aqui, localizado, né, que é quadríceps. Mano, minha perna, juro por Deus, eu não tô zoando. Minha perna não tá dobrando. É, porque aí está a principal diferença entre o cross e a musculação. A gente consegue trabalhar de forma isolada. Por isso que na musculação, eu falo que a gente consegue moldar o corpo do jeito que você quiser. Então, se a pessoa ela quer aumentar superiores, não quer aumentar inferiores, se a pessoa quer crescer glúteo, quer manter o braço mais definido, a gente consegue, com o treino, com a musculação, a gente tem esse poder, porque é isolado. Diferente do cross, que você trabalha o corpo todo, né, a todo momento. Então, por isso que você tá sentindo, porque você é condicionado nada com outra base de treinamento. E daí quando vem pra essa que é mais isolado, obviamente que dois exercícios já tá fadigando pra você, é normal, entendeu? Tá fadigadaço já. Bora. Um. Bora. Dois. Bom. Três. Quatro. Cinco. Segura. Seis. Isso. Perfeito, tá. Bora. Sete. Derrubou? Oito. Vai. Nove. Nove. Opa. 10, só 5. Fácil, hein? 1. Vamos! Bora! 2. Segura! 3. 4. Bora! 5. Isso, quero 10. Da metade até o final. Vai. Não desce embaixo todo. Vai. Só até aqui. Vai. Sobe. 2. 3. Bora, cara. 4. Fácil. 5. 6. 7. 8. 9. 10 completo. Foi. Ah. Arrebenta agora, vai. Vai, 10. 1. Completo. 2. Para. 3. 4. Bora, vem. Isso. 5. 6. 6. Acabou, 4 só. 7. 8. 2. Se alongar, vai. Vai. 9. Mais uma, mais uma. Vai. 10, vai descer. Pronto, você que está em casa, que queria esse desafio, você aprendeu um novo método de subir escada. É isso. Agora. E olha, mano, você é louco. Tá ligado essa roupa que tá pegando, tá fazendo? É cavalo quando tá morrendo. Ele fica assim, ó. Normalmente quando ele tá com dor de barriga. Sabia disso? Não sabia, não. Fica assim, pô. Eu tô com dor de barriga. Normalmente as maiores mortes de equinos é com cólica. Caramba. O cara que tiver aqui, ele vai confirmar pra mim se é ou não. E normalmente sabe por que esse cavalo morre? É. Quer que te dê essa aula agora? Porque normalmente os caras que estão iniciando na agropecuária, que tem muita grana, muito investimento, ele pega o cavalo, ele tira do habitat natural, que é comer capim, que já é acostumado ao organismo dele, e põe ele pra baia e dá ração. Aí, então ele acaba dando essa cólica e falecendo. Agroboy. Agroboy. Agroboy crazy. Aqui pra vocês. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10 completo. Foi. Agora é aqui. Agora é aqui. Vai. Vai no ódio. Bora. Nossa, velho. Foi. 1. 2. No ódio. Vai. Bora. Ai, vamos, tá vamos, vamos, vamos. 3. 4. 5. Tá só. Vai. Vai, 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 vai. 6. 7. 8. 9. 10. Caralho, eu sou. Surpresa pra elas, o que a gente vai fazer agora? Duas sériezinhas só de leg 45, agora eu vou finalizar com ela com 2 minutinhos de passada e acabou o treino. Bora. Nossa, ou então a gente faz mais duas séries aqui.
que tu acha menos pior? O que tu acha, Aline? Eu acho que é passar. Ah, velho. Passar alternada sem carga, 2 minutinhos só de passada. Ou mais 2 séries em tempo. Tá? Não, 1 quilômetro de passada. É melhor que uma série. Bem. Ai, moleque, eu adoro isso aqui. De novo. Agora eu vou voltar. Bora, voltou. Só tem 1 minuto agora. Vai. Nossa, Miglis. Vai, amiga. Meu Deus. Agora ferrou. Miglis do céu. Quero ver quem vai ficar pra trás agora. Bom, agora sim. Agora é motivação mesmo. Muito bom. Gostei de ver. Vai. Bora, tá acabando. Bora. Bora, no ódio. É isso. Porra, moleque, é eficiente. Acabou? Claro que não. Bora. Vamos voltar de novo. Vai. Canoa acabando, acabou? Acabando. Puta que pariu, é isso. Essa violência que eu fui. Gosto do ódio. É isso. Simbora. Acabando. Bora. Já estamos aqui, vamos fazer até o final. Vai. Já deu 2 minutos. Vai. Já deu faz tempo. Vai. Cara, a gente está 10 minutos. Vamos aumentar uma série. Vai. Quem está administrando o treino sou eu. Vai. Quero nem saber. Ai, vai ter volta. Vai. Por isso que eu tô arrebentando, vai. Bora. Acabando! Só mais 2 passadinhas, vai. Pra alimentar o ego, vai. Aí. Ganharam 7 centímetros de perna num treino. Toma. Ai, amiga, não me chama Ai, mais. Amiga, não me chama, não me chama mais. Pelo amor de Deus. Essas encrencas, né? E aí, é isso, você... rapaziada, ó. Completinho aí, ó. Porra. Não, vai. mas você conta, eu conto o que você mas fez. Mas deve ter dado os 4 minutos, porque eu só pausei e voltei. Ai, que filha da mãe. Aí, no meio do caminho. Tava muito devagar, tava no não. No meio do caminho, pausei e voltei várias vezes, eu é não isso. Tenho mais, ó, não. Eu não tenho nem mais projeto, eu ganhei 7 quilos mais... de massa magra hoje. Foi. Foi benéfico ou não? Foi. Deu mais bastante. De 4 minutos. Hoje, tá? Hoje o desafio foi o quê? Bodybuilding versus CrossFit, né? Sim. Tu acha que vai rolar o quê depois desse vídeo? Na verdade, calma, a volta é minha. Tá, tá bom, vamos por partes. Vamos por partes, então. É, hoje eu fui convidada para fazer um treino de musculação, arrancar o meu couro. Eu não sei como que eu vou embora daqui, eu vou ter que dormir aqui na Dark House hoje. Mas a gente, eu tenho um convitinho para vocês também. Que agora o próximo treino que vocês verem nós três juntos vai ser no box de CrossFit. Certo? Bora. O Bruno como motivacional. Bruno! Tem que fazer o compromisso. É, pegou na mão. Vai fazer box jump, handstand, muscle up. Mano, fazer... O vídeo meu, o meu vai durar um minuto. A Aline, eu sei que faz. Você já fez, né, Aline, aula de CrossFit? Já fiz algum tempo atrás. Faz. Eu fiz pra experimentar, mas faz muito tempo, né? Então, mas eu topo o desafio. Tinha quanto de peso na eu época? Topo o desafio. Quando eu fiz? Não, eu tinha o mesmo peso de agora. Pronto, é isso. Pensei que eu ia ter uma motivação, mas não mudou muita coisa, não. Não, eu tinha. Não, quando eu fiz eu tinha 70, eu tô com 65. Tá melhor ainda. Mais leve. Mas vai ser legal, vai ser legal. Não, vai ser legal. E outra? Eu tenho certeza, vai ser excelente pra mim. Muito bom. O que vale é o desafio, né, Carol? É. Obviamente, gente, a gente não quer que ninguém se machuque. Crossfitters, pelo amor de Deus, deixa comentário aí no vídeo que vocês querem ver esse vídeo. Não deixa eles fugirem. Não deixa eles fugirem. Vocês irão gostar. Ó, imagina o Brunão no box. Fazer. Não, Bruno. Vai ser demais, vai. Eu quero ver vai, se a galera é excelente. Tá comentando o que é esse vídeo. Vai ser top, muito bem. A gente mostrou que, ó, crossfiteira conseguiu fazer um treinão de musculação. Verdade, então a gente verdade. Vai mostrar que nós também conseguimos fazer uma aula de cross. O colega tá me motivando mesmo 100%. Já tá empenhado em motivar mesmo, puta que pariu. Exato. Quem vencer esse desafio? Quem vencer? Tu acha que vai ser quem? Não, quem venceu o desafio. Desafio? É. Não, vou dar, como é que é? É empate, majoritário. Empate. Por quê? Beleza. As duas conseguiram chegar até o final. A Carol, porra, eu achei que não ia... Porra, e foi até o final bonitinho, fez todos os exercícios. Resistente. Eu acho que a Lidia adicionou um pouquinho mais de carga em 2 exercícios, que foi o pêndulo e foi o leg 45, mas porque ela já tá, porra, acostumada a fazer exercícios isolados.
mas não tirando o mérito todo da Carol também, que conseguiu chegar até o final, fez tudo ali na raça, fez, conseguiu bonito, fazer todos os exercícios. Representou. Movimento limpo. Difícil, viu, gente? Não é aquele não. Movimento feio, curto. Consciência não, corporal, fez, né? Movimento limpo, consciência corporal, então, sensacional. Então, empate para as duas aí, com certeza vocês vão dar empate também quando eu for pro CrossFit. Não, e fora o CrossFit vai ter um treino de perna comigo, que eu já tô deixando registrado. Não, já vamos fazer do CrossFit, já mata já o tudo, já. Aí fica só o CrossFit como... No CrossFit a gente conversa, então. Não vai fugir. Então é isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, deixe seu comentário positivo, ativa o sininho para receber as notificações e até o próximo. E ó, a galera do CrossFit que tá assistindo, comenta aí pra gente conhecer vocês, o público que acompanha o trabalho da Carol, comenta aí que a gente quer conhecer vocês e fiquem aqui no canal da Integral, que tem bastante conteúdo top, hein? Valeu!